O passado é sua diversão. Abstergo. Olá, iniciado. As pesquisas históricas, Abstergo começou vários projetos em Londres. Sabemos que quando Abstergo toma grandes ações, os Templários planejam algo. Achamos que eles estão no rastro de uma peça do Éden. Temos pessoas em Londres investigando. Bispo, Jacob e Eve Fry eram gêmeos. Isso não é demais? Falando no diabo, ligue suas câmeras, Becca. Tenho uma imagem. Qual o tempo estimado? Enviando agora. Muita coisa para ver. Vou colocar os iniciados nisso assim que der. Você fica estranho com uma arma. Vamos plantar uma escuta e ver o que podemos fazer. Achei algo. Isabelle e Ardan têm uma reunião aqui em algumas horas. Não diz quem. Não diz com quem, Rebecca. E suponho que eu é que vou ter que acabar descobrindo. Espere, a missão era encontrar dados para localizar a peça do Éden em Londres. Achamos. E estou ansioso para testar esse novo kit. Não gosto quando estes dois improvisam assim. Bem, tudo o que podemos fazer é respirar fundo e ir em frente. Você vai procurar a peça do Éden através das vidas de Jacob e Eve Fry, assassinos gêmeos que operavam na Londres vitoriana. O conjunto de memórias genéticas foi baixado. Boa sorte. Irmão Jorge, é como eu temia. Londres caiu. Três vezes eu escrevi implorando sua ajuda. Três vezes você respondeu com silêncio. E novamente escrevo, tamanha minha necessidade e tão poucas as opções. Preciso de você. Londres precisa de você. Você diria que é uma tarefa grande demais, o que ainda não é hora de atacar. Você aconselharia paciência. Mas enquanto você espera, os Templários consolidam o poder deles. Eles escolheram um grão-mestre tão cruel e tão minucioso que faz parecer que Reginald Burt retornou. Seu nome é Crawford Starrick, e ele planeja dominar o mundo. Não há aspecto da sociedade que ele não controle. Nenhuma indústria escapa do seu toque cruel. De dia, são comerciantes e políticos corruptos que controlam as coisas. E à noite, uma gangue cruel conhecida como Blighters causa terror no coração de todos. Não há negócio intocado por seu veneno. Nenhuma pessoa não explorada, seja por duplicidade ou força. Temo que o nosso inimigo tenha planos envolvendo o mais alto escalão. Então, enquanto você olha para dentro com, arrisco dizer, medo, a ambição de Crawford Starrick está fixada no além, para reinos e continentes ainda não conquistados. Não ainda, pois ele sabe, como falei repetidas vezes, quem controlar Londres, controlará o mundo. O ferro é expedido daqui. O Templário no comando é Rupert Ferris e ele é o nosso alvo número um. O segundo alvo é Sir David Brester, que tem uma bugiganga que pode nos arruinar nessa guerra deplorável. Podem cuidar disso? Mas que pergunta? Ah, sim! Erro meu! Senhoras e senhores, os invencíveis gêmeos Fry! Todas as noites em Covent Garden. George, francamente, eu estudei as plantas do laboratório e cobri todas as rotas. Eu tenho tudo o que preciso. Bem aqui.
Mandarei seus cumprimentos ao Ferris. Depois, George, temos que pegar um trem. Jacob! Eve! Eu quero que vocês! Coitado, está mais receoso do que nunca. Os anos não o trataram bem. Eve Fry, onde você conseguiu isso? No mesmo lugar que você, Jacob. Divirta-se. Não morra! Ele pretende continuar assim! Está atrapalhando os outros operários! Cale a boca dele e conserte a máquina! E me traga um láudano para minha cabeça! É pra já! Thank you.
trancada? O que pensa que está fazendo? Para agora, antes que crie problemas! Ninguém entra ou sai, a menos que haja um problema. Eu paro as máquinas, aquela porta abre e eu terei minha rota até o Ferris. Sempre trabalhe na correria. Vocês é o responsável! Não fomos nós, senhor! Juro! É verdade! Vou pendurar vocês da chaminé por isso! Mas não fizemos nada errado! Esqueça-se! Inspetor sanitário! O homem está morto! Você que está morto! Porra, meu amigo! Vou te ensinar! Vamos de misericórdia! Do you not think that anyone currently in prison would give their right arm to...
to have jobs such as yours? Well, o senhor Ferris disse que aqueles que trabalharem na fábrica durante a Páscoa irão receber rações em dobro. Aqueles está na hora que não trabalharem um pouco. Nem precisam voltar. A janta foi reduzida para meia hora. Usem as máquinas com cuidado. Qualquer dedo perdido fará com que seu trabalho seja perdido. O senhor Ferris gosta do declínio da nossa produção. Ele exige que mais ferro seja produzido a cada dia. Não deve perder tempo. Os lucros e a produção devem duplicar. Ou seus ordenados serão reduzidos. Mais supervisores foram nomeados. Talvez você mude essa atitude se eu for até aí. Você me enoja, sabia? Vai entrar na linha quando eu chutar o seu traseiro. Você zomba. Paga foda. Chega! De mim não vai funcionar.
antes que eu quebre o seu pescoço. Talvez você sossegue depois que... Tem something going on. Seu maldito bastardo! Ah. Vem aqui! Você... É bom que tenha medo de mim! Suma! Você vai se arrepender! Saia! Must put an end to this rumpus.
not up to any mischief. Wonder what he's up to. That lad's up to no good. Such a little scene. Look around. No one gives a cuss anymore. Look at that. Bloody outrageous. O que ele está fazendo aqui? Senhor Ferris, o rapaz da fábrica deveria ser enfaixado pelo boticário. Certo, mas reduza seu salário. Sim, senhor. Chegaremos a um preço final, senhor Ferris. Temos um visitante. Não. Thank you.
you ask me. Somebody must be after him. I'll bet he's up to no good. O que você fez, garoto? Um parafuso solto na máquina do Steric. Um parafuso grande, mas não o bastante. Seu grão-mestre cairá. Vocês, assassinos, podem circular por Londres o quanto quiserem. O mecanismo que construímos está firme e forte por 100 anos e continuará por mais 1000. É a própria cidade. Tomaremos Londres das suas mãos. De Croydon, você se esconde nas sombras como um covarde. Eu duvido. Perderam a cabeça, rapazes? Ah, não.
Parece que fizemos uma parada não programada. Talvez eu vá a pé na próxima. Pátio, guaridas, o laboratório do Brusca. É aqui que a peça do Éden estará localizada. Sem pontas soltas. Agora, desacoplar a locomotiva e criar uma distração. Onde está? Hã? Cadê o suprimento do Brusca? Frouxo. Sir David.
Enquanto eu vou pro laboratório. Me sigam pelos trilhos. Você fica aqui, de guarda. Está bem. Gritarei caso haja incômodos. Primeiro, uma visão de pássaro. Todo cuidado é pouco. Como isso aconteceu? Não é da sua conta. Recupere a carta. Estão vendo aquela... Ali! Ela é uma intrusa! Atrás dela! Preciso de mais duas semanas com o dispositivo. Suas práticas questionáveis estão começando a atrair atenção indesejada. Teve tempo suficiente para alcançar resultados, Sir David. Não estava ciente que você esperava que eu me comportasse como um cachorro. Permita-me lembrá-lo da sua obrigação com a Ordem. Senhorita Thor, me controla como a um cavalo. Sir David,
Eu voltarei amanhã. Se você não tiver revelado os segredos do dispositivo, esqueça seus cachorros e cavalos. Vou dá-lo para os lobos. Bom dia. Apenas me prometeram um passeio pela propriedade, senhores. Quem te enviou? É um dos espiões do Grimm. Levem um homem para o interrogatório. Depois, para o laboratório. É uma pena, mas não posso desviar da missão.